Mancare senarte considera governo facilita tulabero barona croma e indizio ba fraude fiscal. Relasiona hobero vibro pesca unidade ronulu resin rua, kaisa mamuk unidade hat, kadeira sofa unidade hat, aquari unidade lima, redi pesca unidade ronulu resin rua, motorizada humarka Benelli ida, hosasana sira seluk nebetula iha ro Berlin nakroma, foi na laisne, ho documentus manifestu, bero vibro pesca nebe laklaru. Bankada Sengarte considera aktune hatudu presidenti Ladiak novo prezuizu ba estadu tambane suzere atu prosesa tuir dalan legal. Tete evasão fiscal, mas nem me a mila hatene prosesu netone beona, a me acompanha jornal kata psik halo ela prosesu irane ihal, dala ida tanfo parabéns basira, kata bele kar hetan sasang nebe ilegalmente tula. Porque sem documentos é ilegal. Ya, yeah. E kus lima evasão fiscal, ya, yeah. Halai husi selu taxa. Debe serviço e a Comissão de Finanças Públicas e ta terminei evasão fiscal. Também ta falsifica documento que devia faturas, mas não tem mais para o retene taxa e não tem selo. Mesmo que pengada a nosso sasasang ne ba governo, mas la bela halai sesu taxa, porque nia nesse empresário tem que selu taxa. E ta lembra que ta foi na lais ne e a sossa mina ba geradores mo sai problema bot e agora ira ne ato usi kao ne labele ya yeah. Ha noi governo usi instituições de controlo ne sa un vice patro repete tengi tau matam porque ne indícios de evasão fiscal que tengi processa tofi labele usi que la deite. Ora ira ne legal kala legal ha noi governo hatene hela situação ira ne. Mas pronto, talvez como me saxira det a mila hatene, como ida a portil mo sira sira det, ministro transporte mo sira det, talvez ida ne sira bel facilita malo ita la hatene. Mas ve se ida ne maka kontese duni, tem que ir a duni aproximação, que tem que ir a duni a san rumo husi membro de, do governo responsável ba assunto ida ne senia viola ka contra a lei ruma contra ida ne regulamento ruma tem que ir a duni san san rumo ba ida ne labele husi livremente situação ida ne ita prejudica filfale. Nune zemen itenta atu halo konfirmasau no ba sefi bankada kunto mai be rezeita fo komentario. Alendene, deputado bankada governo Antonino Bianco apelu ba sidadaun sira nebe atu importa ka sporta sasan iha teritorio nasional tenki hakruk balei nebe vigora. Iha dever nomos iha direito. Kede iha direito bela hatama sasan hosir liur, nomos bela hasai sasan hiliur. Jadi importa no exporta bela. Mas bem, não é de vermos. De vermos, tem que ir regras também que iam, né? Se a sai, não há tamo, se a san, tem que cumprir lei. Aplica taxa, né? Jadi, lei, deve tributar, né? Aplica base de... Então, se membro governo, que a seca. La bela halo intervenção para tu ver, de anema balo, facilita para a seca, não se taxa, né? Nunca iam. Maski nune, antes ne naimba kompanya Saramor, rezeta deklarasau husi alfandega, tamba konsidera sasang nebetula iharo nakromane laos ilegal, mai be prense procedimentu, nune empresa coopera ona ho Polisia Nasional, Serviço Investigação Criminal, ho di presta deklarasau, no apresenta dokumentus. Aderitu Simenes, Zaimi dos Santos, Ziemen.